far. Então tá, mãe. Um beijo então e de tarde eu tô aí. Tchau. Quando você for, eu tô na torre, eu acho que é. What? Pera, tem esses cabos aí. Já tô na garrafa do carro. Uhum. Quer te dar uma foto em pé lá pro meio de você? Que eu vou sentar no pô. Vou descer aqui. Nossa, tá tudo. All right.
Olha! Caraca! Aqui, ó. Aham. Uhum. É uma lua. Aham. Também tá com a perna quebrada. Caraca, ó. Mudou o lado, né? É. Na cabeça, nem logo está mais bem cuidado que eu.